Caim, onde está Abel, seu irmão? Eu não sei. Por acaso eu sou tutor do meu irmão agora? O que você fez? O sangue do seu irmão está clamando a mim. Agora você será maldito na terra, fugitivo e sem direção. O que é isso? Esse castigo é demais para mim. Eu não vou aguentar. Vou querer me matar. Não é porque você errou que os outros têm o direito de errar com você. Se alguém te matar, será vingado 7 vezes. Vou te marcar para qualquer um que te encontrar não te matar. Meu filho, seu irmão. Você matou seu irmão? Caim. Só não coma da árvore do conhecimento do bem e do mal, para você não ter que experimentar o mal na sua vida. O mal gera o pecado, e o pecado, a morte.